A extrema-direita usa ferramentas que não são da nossa cultura. Quando você tem um partido de centro-esquerda e um de centro-direita, tem paridade de armas. Quando você tem um partido de centro-esquerda e um partido de extrema-direita, você não tem paridade de armas. Essa que é a verdade. Olha, eu lamento te dizer que eu considero o Bolsonaro uma boa tradução do que muita gente pensa no Brasil. Eu considero a reforma tributária a melhor notícia desde o Plano Real. Tem algumas coisas no Brasil que são incríveis. Primeiro, assim, o Plano Real foi uma coisa importante. Segunda coisa importante, o governo do presidente Lula tem três conquistas inestimáveis para a economia. Colocar o pobre no orçamento, acumular reservas num patamar inédito e diminuir a dívida pública. São três legados do Lula para a economia muito importantes. E eu penso que o Lula 3 pode dar mais uma boa notícia, que é a reforma tributária, que é equivalente a esses grandes eventos econômicos. Por quê? Ah, porque muda tudo. Em primeiro lugar, transparência. O imposto de valor agregado acaba com a cumulatividade, acaba com o imposto sobre exportação, acaba com o imposto sobre investimento, acaba com a distinção entre bens e serviços, que é uma coisa que cada vez faz menos sentido no mundo. Melhora o imposto sobre consumo dos bens consumidos pelos mais pobres, alguns bens industrializados e alimentação. Acaba com a guerra fiscal. Faz com que o imposto chegue no destino onde o produto é consumido. Então distribui melhor, acomoda melhor a distribuição dos tributos pelos municípios e estados. Acabar com a guerra fiscal é uma coisa extraordinária. Sim, isso leva a quê? Né? Levará a quê? Mais crescimento? Digitaliza todo o sistema. Distribuição de renda, não, já é a segunda. Melhora a distribuição de renda, melhora a distribuição regional, melhora a exportação e investimento. Acaba com a guerra fiscal. Joga a luz sobre um problema do Brasil que cobra muito sobre consumo e pouco sobre renda. Então, permite que mais para frente nós façamos um balanço entre essas duas coisas à luz do que acontece no mundo desenvolvido, que tributa menos consumo, mais renda, progressivamente. Ou seja, é um capítulo novo na economia brasileira. O Congresso, você acha que ela vai sair do mesmo jeito? Você acha que não vai ter grandes alterações? Vocês falam muito que se aumentar muito o número de excepcionalidades, você vai acabar sobrecarregando... Não, a tarefa da Fazenda é segurar as excepcionalidades. Mas como é que isso está no Congresso? Como é que vocês sentiram o termo disso? Olha, se você fizer um balanço da emenda constitucional, nós conseguimos segurar muita coisa. E outra, tem lá uma revisão a cada período, né? Tem uma revisão das exceções. Então, é uma conquista isso aí. Agora, nós vamos melhorar muito o nosso sistema tributário. E com a digitalização, nós vamos cercar muito a sonegação. E o problema da carga ser alta é que o sonegador não paga. Então, fica pesado para quem paga. Se todo mundo pagar, sobretudo os ricos, todo mundo vai pagar um pouco menos, né? Ministro, agora nós estamos em um ano e quatro meses, né, de governo. Março, abril, né? Um ano, quatro meses. É. Então, saindo um pouco da economia, assim, sem sair totalmente, mas qual que é o balanço que o senhor faz? Primeiro, que eu acredito que o presidente Lula está reconstruindo muita coisa. Muita coisa que estava em decomposição. Então, tem um esforço de reconstrução de políticas, de organização do Estado, que é notável. Não preciso falar, né? O Ministério do Meio Ambiente, liquidado, né? O presidente Lula herdou liquidado. O Ministério da Saúde, negacionista. Então, recolocar a ciência no o papel que ela tem. Ministério da Ciência e Tecnologia. Um descalabro que aconteceu com a ciência e tecnologia do Brasil durante esse período.
Então, tem muito de reconstrução que não é valorizado, porque... Cultura. Então, tem muita coisa que está sendo reconstruída que talvez não apareça, né, assim, no primeiro momento, mas está sendo reconstruído o Estado brasileiro em larga medida. Está havendo um processo de reconstrução. E isso não é pouco. Eu acredito que a palavra também se aplica às instituições. Não houve propriamente um governo Bolsonaro. É curioso isso. Não houve propriamente... O governo Bolsonaro foi 100% terceirizado. Bolsonaro realmente não governava o país. Isso é, para mim, é cristalino hoje. Ele terceirizou, né, para o legislativo, que tocou a vida durante aquele período. Inclusive, uma ou outra reforma que aconteceu. O que aconteceu em 4 anos de governo Bolsonaro? Não estou defendendo o governo Bolsonaro. Mas em 19, que é o primeiro ano de governo Bolsonaro, já que você está falando do primeiro ano do governo do Lula, o que aconteceu no primeiro ano do governo Bolsonaro? Entendeu? É uma coisa assim, não havia um governo. Não havia propriamente um governo. A gente falava o quê? De jet ski, a gente falava de... Reforma da Previdência. Reforma da Previdência foi foi a revelia do governo Bolsonaro. O governo Bolsonaro queria fazer uma reforma da Previdência de capitalização. Uma coisa que nunca ia acontecer. Nunca ia acontecer. Uma reforma de capitalização. O Rodrigo Maia pegou carona num projeto que já tinha sido mandado e aprovou uma reforma de repartição simples com... Falava-se em 1 trilhão de economia. Coisas fantasiosas. Ninguém mais cobra isso. Eu me lembro de alguns números do governo Bolsonaro que ninguém mais lembra. 1 trilhão de economia com a reforma da Previdência. 1 trilhão. Ninguém cobrou. Você falava em meta não factível agora há pouco. Aí falava assim. Mas era 1 trilhão ao longo do tempo, né? Em 10 anos. Em 10 anos. Já passaram quantos? 5. E aconteceu o quê? Nada. Falava-se em 1 trilhão em privatizações. Falava em ajuste fiscal no primeiro ano de governo. Calma, não terminei. Falava-se em combater a pandemia com 5 bilhões de reais. Nós gastamos 10% do PIB, quase 1 trilhão de reais. O déficit em 2020 foi de quase 1 trilhão de reais. E aí? Aconteceu o quê? Agora, nós conversamos muito sobre bobagem, né? Vacina versus jacaré. Coisas do jet ski, o imposto do jet ski. Imagina, eu estou discutindo a reforma tributária depois de 40 anos, que vai fazer uma revolução no Brasil. O único tributo que o Bolsonaro discutiu ao longo dos seus 4 anos foi sobre o jet ski. Olha, assim, qual é o termo de comparação? Não, eu não estou nem comparando. Não, mas pelo amor de Deus, quer dizer, a mudança. Agora, outra coisa que nós temos que levar em consideração é a questão institucional. A questão institucional é muito importante. Eu não quero viver numa ditadura. Eu não quero sentir medo pelos meus filhos, pelos meus netos, do país que eles vão herdar. Entende? Mas essa é a missão, a grande missão. Eu já na juventude, eu já combati a ditadura, vamos combater outra agora? Quer dizer, já passamos por isso. É muito... Essas coisas não são pequenas. Mas a minha pergunta é, essa vai ser então... Eu penso que a reconstrução do Estado, das políticas... A reconstrução institucional. Agora, eu sou uma pessoa um pouco apaixonada pela ideia de usar o plano de transformação ecológica como guia de um projeto de desenvolvimento. Porque no passado, recente, eu diria, coisa de 10, 20 anos atrás, a questão da transformação ecológica e a questão do desenvolvimento eram tidas como antagônicas. Se você quer preservar o meio ambiente, você não pode se desenvolver. O mundo inteiro percebeu que foi um erro, que está errado. Que nós podemos, e nós, brasileiros em particular, podemos fazer da transformação ecológica a base do nosso desenvolvimento, dadas as nossas vantagens competitivas, comparativas, como você quiser. Então, eu tenho, além de reforma tributária e tudo que a gente está aprovando, o marco de garantias, a reforma do crédito, tudo isso está em curso.
A maioria das coisas já são aprovadas. Por que que moto está vendendo 20% mais moto agora do que o ano passado? Porque o crédito está mais fácil. Né? Com a retomada do bem do inadimplente, quem paga as suas contas vai pagar menos. Sempre quando você combate o mal pagador, seja de tributo, das suas contas... Mas mal pagador é mal pagador porque quer, né? Não, não, às vezes não. Por isso que você tem que ter mecanismos de renegociação e tal. E ninguém vai retomar um bem podendo fazer uma renegociação da dívida. Porque é muito mais caro. Você tem que vender de novo, tá? Faz uma renegociação. Né? E o Desenrola funcionou muito bem. Atingiu 14 milhões de brasileiros, 50 bilhões de reais de dívidas negociadas. Então tudo isso está em curso. Por isso que a economia está crescendo. Está se trabalhando. Agora, para além disso tudo que nós estamos fazendo, eu acredito que nós precisamos gerir melhor, de forma mais coordenada, esse plano de transformação ecológica. No campo da mineração, das terras raras, dos biocombustíveis, do hidrogênio verde, da eólica e solar. É muita coisa que pode acontecer. E se isso acontecer de forma organizada, neoindustrialização com base em manufaturas verdes, tudo isso pode ser combinado de maneira virtuosa. Então, eu penso que depois desse primeiro ano, que a gente cumpriu uma agenda difícil, ainda segue, né? Ainda segue e vai continuar. Porque ajuste fiscal não se faz, entendeu? Da noite para o dia. É um dia a dia, né? Fecha. Isso, né? Você tem, de repente aparece uma PEC das drogas, aí tem que ir lá combater a PEC. Aí aparece o fim da saidinha, aí tem que ir lá combater o fim da saidinha. Pois é. Aí aparece o quê? Tem que ir lá combater o quê? Porque mas eu acredito que uma plataforma de desenvolvimento poderia ser baseada nesse plano de transformação. Eu acredito piamente, e não estou sozinho nisso. Agora, o RED cambial está associado com a transformação ecológica. Nós estamos começando a fazer operações no BNDES importantes para financiar a transição ecológica em proveito do crescimento econômico. Lançamos um programa de securitização de recebíveis imobiliários, porque você sabe que quando você vende uma casa, um banco financia uma casa, ele fica com aquela dívida no balanço dele. Aí ele não pode fazer novos empréstimos. Se tiver como ter um mercado secundário de títulos imobiliários, hoje o Brasil é menos de 10% de crédito imobiliário. Tipo, os nossos pares chegam a 30%. O mundo desenvolvido passa de 70%. Tem país que passa de 100%. E o Brasil engatinhando nisso. Então nós estamos fazendo coisas estruturais que vão alavancar o desenvolvimento. Agora, eu tenho muita paixão por esse projeto. Que você acha que numa segunda etapa do governo pode deslanchar? Eu acredito que sim. Ministro, falando aqui, a gente falando do governo, tá toda hora lá, o governo tem problema de comunicação e etc. É de comunicação ou é um problema de política, de coordenação? Como que o senhor avalia? Mas assim, eu concordo com os críticos que dizem que ainda nós estamos muito analógicos nas redes sociais, não dominamos ainda. Mas esse é o problema? Não acho. O combate à fake news é um problema ainda para nós. Né? Eu às vezes recebo relatório, não tenho muito tempo para ver isso, mas quando eu recebo relatório de rede, o grau de desinformação na rede é muito grande. O Lula não viveu não viveu isso nos seus 8 anos de governo. E ele próprio fala. Nós não temos engajamento, mas como é que é isso? Não, mas é que isso é patrocinado, isso tem dinheiro de fora, isso tem dinheiro daqui, tem dinheiro de lá. E isso o mundo inteiro está enfrentando. Eu falava com Bruno Le Maire, ministro de Finanças da França, dizendo que a extrema-direita na Europa está crescendo nas redes sociais. E, em geral, usando e abusando da ferramenta. Então, não é por outra razão que os extremistas defendem a possibilidade de disseminação de fake news sob o manto
da liberdade de expressão. Elon Musk, o que o senhor tem achado do que não, mas é isso. É, você defende... Você tem acompanhado o que ele tem falado? Eventualmente, mas você defende... Bom, o Elon Musk estava defendendo o golpe na Bolívia, por causa do lítio. Quer dizer, uma pessoa extremista, uma pessoa que defende um golpe de Estado para se apropriar de riquezas naturais de um país, não pode estar falando sério, né? Não pode estar falando democracia. Ele está falando democracia? Dois, três anos atrás, o cara está defendendo um golpe de Estado. Por causa do lítio, das baterias elétricas. Pô, aquilo é dos bolivianos. Deixa os bolivianos saberem o que vão fazer com aquela riqueza, entendeu? Então, essa pessoa que defendeu um golpe está defendendo a liberdade de expressão. Eu também defendo a liberdade de expressão muito antes e muito melhor que ele. Eu passei a vida dando aula de teoria política democrática. Agora, quando você passa a linha e começa a defender disseminação de fake news sem... Porque você não tem como se proteger da fake news. Quando um jornal erra e mente ou desinforma, o próprio jornal tem os mecanismos de correção. E se não funciona, a justiça... Na rádio, na TV. Se amanhã uma emissora difamar alguém, você vai ter os mecanismos de correção. Tem um check and balances, mesmo com a imprensa. Isso não acontece na rede social. Não tem check and balances. Agora, o governo está fazendo o quê para combater isso? É isso que o senhor fala que é... Não, eu acredito que isso seja um ponto importante, entendeu? Eu vejo muita loucura nas redes sociais. Sendo o governo está perdido, não está sabendo como lidar? Não, eu porque... Não estou falando de um ministro que não está o Paulo Pimenta, não. Porque nós queremos uma saída democrática. Nós queremos uma saída democrática para o problema. Nós não queremos uma saída autoritária para o problema. Tem países que adotam saídas autoritárias para o problema. Proíbe e acabou. Nós estamos querendo encontrar um caminho democrático de resolver. Quer dizer, proteger o indivíduo, né, de uma avalanche de desinformação que ofende a sua reputação e contra o que ele não tem proteção. Aliás, os Estados Unidos proibiram o TikTok, né? Proibiram o TikTok, mas eu não sei o fundamento. Eu não estou nem falando qual que é a medida correta. O que eu queria, o que eu desejaria como cidadão é que se encontrasse um mecanismo democrático, transparente, de proteger a reputação de uma pessoa. As pessoas estão se sentindo desprotegidas. E nós precisamos proteger o cidadão. Do quê? Da calúnia, da difamação. Bom, mas aí o projeto que existia no Congresso que discutia isso... Mas isso está sendo discutido. Mas eu diria que nós temos que calibrar melhor a nossa comunicação, os nossos discursos. Nós temos que aprender a lidar com essa ascensão da extrema-direita. O governo tem que aprender a lidar com a extrema-direita. A extrema-direita usa ferramentas que não são da nossa cultura. Temos que aprender a lidar com a extrema-direita. Ela veio... Eu te disse isso anos atrás. Que era um ciclo longo, era um inverno longo. Usei essa expressão para você. Vai começar um longo inverno. A extrema-direita não é episódica. Ela, no curso da história, ela dura pouco. Né? Mas à custa de muita destruição, às vezes. Uhum. A Segunda Guerra Mundial, ela é fruto da ascensão da extrema-direita. Né? E nós vamos compreender que foram 60 milhões de vidas que se perderam ali. Uhum. Né? Então, a gente precisa saber lidar com a extrema-direita. Não tá sabendo ainda. Porque nós não temos a cultura dela. Quando você tem um partido de centro-esquerda e um de centro-direita, tem paridade de armas. Quando você tem um partido de centro-esquerda e um partido de extrema-direita, você não tem paridade de armas. Essa que é a verdade. Você não tem proteção. Agora, tem gente que liga menos, tem gente que liga mais. Tem gente que... Né, que Nesse sentido, como é que o senhor vê a atuação do Alexandre de Moraes, que tem sido tão criticado? Olha... É muito difícil julgar caso a caso, cada decisão que foi tomada. Mas, assim, o conjunto da obra é que ele foi fundamental na transição de governos. A verdade é essa. O conjunto da obra... Fala, não, mas aquele errou, aquele acertou. Todo mundo erra e acerta. Você julga uma pessoa pelo conjunto do que ela faz e com que intenção ela faz. No meu entendimento,
ele foi um dos das pessoas fundamentais na transição de governo. Foi uma transição inédita no Brasil e ainda se dá pouca conta dos riscos que nós estávamos correndo. Se dá pouca conta disso. Entendeu? Houve um momento delicado da vida nacional, mesmo, e quem fez a transição foi o legislativo, num primeiro momento, e quando virou o ano, de 22 para 23, foi o judiciário que entrou em campo depois do 8 de janeiro. Então, os poderes agiram para garantir a transição de governo, porque não havia presidente, aqui também o ministro já tinha saído de férias, como aconteceu em outros ministérios, você não tinha com quem dialogar. Numa transição complexa, porque tinham arrebentado as contas do país em 22. Outro dia eu estava vendo o filho do presidente lá no Roda Viva dizendo, nós fizemos superávit. Eles entregaram em agosto de 22, eles mandaram para o Congresso Nacional um orçamento com mais de 60 bi de déficit para 23, desconsiderando precatório e Bolsa Família. E aí ele vem, quer aparecer como o campeão da responsabilidade fiscal. Agora, de novo, voltando à pergunta que eu tinha feito, a questão de se não existe uma questão política também de coordenação de governo. Quem coordena o governo, de não, fato? Não, coordenação de governo é sempre é Casa Civil. Para ser... incrível o que eu estou falando, não gosto de passar uma ideia errada. Quando você começa a trabalhar com uma pessoa, nós tivemos no primeiro semestre do ano passado um momento de ajuste de relação entre a Fazenda e a Casa Civil. E eu posso te dizer o seguinte, estruturalmente, essa relação ela envolve alguma tensão, sempre. Sempre vai envolver. Porque são pontos de vista diferentes, mas que garantem o equilíbrio do governo. Se não houver essa tensão, tem alguma coisa errada. Mas, assim, isso aconteceu um episódio, no primeiro semestre do ano passado, que foi totalmente superado entre mim e o Rui, e hoje nós estamos trabalhando juntos e sem problema, fazendo com a Casa Civil. Agora, eu queria falar um pouquinho do Lula, né? O Lula reclamou de que o senhor tinha que ler menos e conversar mais. Muita gente diz o mesmo para ele, assim, diz o mesmo dele. O Lula não está conversando com ninguém, o Lula... Não é o mesmo Lula. Qual a diferença do Lula de 2002 para o Lula de agora? Olha, no começo do governo, eu senti ele mais ansioso por entregas, sabe? Ele tava... O tempo vai passando, né? Uma coisa é um jovem de 50 e poucos anos que chega à presidência, outra coisa é um senhor que viveu tudo que ele viveu e que... Mas eu penso que essa ansiedade foi refluindo ao longo do tempo, assim, ao longo dos meses. Né? E eu penso que hoje ele está mais na vibração dos governos anteriores do que estava no começo do governo. Eu senti ele muito ansioso. E às vezes eu dizia, isso pode nos prejudicar. Não é bom, porque nós temos tempo. E não é fácil arrumar tudo que precisa ser arrumado. Então vai dar trabalho mesmo. Né? Então, eu considero assim, que ele teve um período de primeiro semestre do ano passado de muita ansiedade, muita ansiedade. Isso foi acomodando. Outra coisa que eu sentia nele, que eu não vejo mais, tinha uma certa mágoa, sabe? Dos amigos que sumiram no momento difícil... E isso também foi se diluindo, ele foi reconectando, ele foi voltando a conversar com as pessoas. Mas assim, nada que chame atenção e nada que não seja humano. Né? O ser humano, às vezes as pessoas exigem do Lula uma coisa que ninguém está disposto a oferecer por si próprio, entendeu? Então, uma inumanidade, assim, sabe? Como se ele fosse um... Ele é um ser humano. Ele sofreu, ele passou agruras, ele enfrentou desafios que pouca gente teria condição de superar. Pô, o cara é um gigante, pô. O cara passar o que passou, disputar a eleição em 22, ganhar a eleição naquele aperto, fazer a transição, não é...
Agora, eu estou respondendo a você, você está perguntando, teve alguma diferença? Eu creio que no começo do governo teve alguma diferença. Eu acredito piamente que a Janja faz bem para o Lula, sabe? Quer bem do Lula, faz bem para o Lula, quer participar, como qualquer pessoa no lugar dela gostaria de participar. Respeita o trabalho dos ministros. Tem um certo exagero aí. Eu estou nem falando dela querer que ele fique em casa, mas de ele querer, sabe? De ele ficar mais... um pouco, né? Porque aquela coisa de que passou a vida... Estão sempre juntos, tá? Tão bem. É um clima bom, não tem... Agora, meninas, a gente estava falando da correlação de forças aí, de... O senhor estava falando da direita, de que o governo tem que aprender a lidar com a direita e tal... A gente tem uma correlação de forças hoje muito diferente das dos governos anteriores. Agora, qual é a perspectiva de mudança, ou isso o senhor segue achando que vai ser um ciclo longo mesmo e a direita voltou para ficar? Olha, eu lamento te dizer que eu considero o Bolsonaro uma boa tradução do que muita gente pensa no Brasil. Eu lamento porque me choca alguém se vê como correligionário, discípulo, seguidor de uma pessoa com aquela visão de mundo, né? No século XXI. Mas isso não é um fenômeno brasileiro, aqui tem idiosincrasia, tem características próprias, né? Até a extrema-direita no mundo come de garfo e faca, às vezes, né? Então, eu lamento, porque isso aconteceu em torno dessa figura, né? Mas que traduz, de certa maneira, uma mentalidade muito arcaica, quase medieval, que ainda existe no Brasil. Por trás disso tem muito preconceito contra o povo brasileiro, tem muita intolerância contra as pessoas, um pouco diferente, seja que diferença for. Tem muita ideia do exclusivismo, do que é nosso e que não, esses milhões de brasileiros não têm que ter acesso ao que a gente tem. Tem muita coisa equivocada no Brasil que não se vê ainda como uma nação. Essa que é a verdade. E o pior é que muitas dessas pessoas sequer têm conexão com o território e com o povo brasileiro. Já tem patrimônio, filhos, tudo fora do Brasil. Está aqui realmente numa espécie de atividade extrativista. Vê o Brasil como um território de extração, né? Então, esse caldo de cultura nos acompanha desde a colônia, né? E nós pelejamos para tentar nos livrar disso e nos enxergarmos como nação. Né? Então, isso... Na minha opinião, ele se cristalizou de uma maneira mais forte agora. O governo Lula, ele é um... O PT é um partido de centro-esquerda, né? Não tem dúvida, é um partido de centro-esquerda. Mas, na conjuntura, ele fez, em 22, uma aliança com a centro-direita para ganhar a eleição e para governar, né? Então, eu diria que ele está no ponto médio entre essas duas forças. Não tem? Por isso que as pessoas falam, é de centro-esquerda ou de centro-direita? Na verdade, ele é uma coalizão da centro-esquerda com a centro-direita para evitar uma maior, que é o extremismo. Eu acredito que a repolarização em torno de perspectivas saudáveis e democráticas exige o refluxo da extrema-direita no mundo e no Brasil. Então, enquanto a extrema-direita tiver com essa força, com esses instrumentos de ataque, isso é uma proteção para o país, que não está acontecendo também só no Brasil. Parece que lançaram um pacote, eu acredito, né? Que tinha muito algo voltado ao empreendedorismo. Apesar do volume de crédito, vai ficar 50 e poucos bilhões, não é isso? Perto do volume de crédito que tem no Brasil, é pouco, assim, se a gente for considerar. Está na casa dos trilhões, né? Mas há uma tentativa de diálogo? Assim. Primeiro, assim, quem colocou o pobre, a classe média na universidade foram os governos do PT. Não tinha acesso à universidade.
Nós tínhamos, em 2002, 3 milhões de universitários. Mas como é que vocês entendem? Entendeu? Muitas dessas pessoas votaram no Bolsonaro, não votaram. Não, mas aí tem muita coisa. Não dá para... Não dá para ser nenhuma... Não, não tem uma explicação. É uma conjuntura. Mas vou introduzir um tema aqui. O uso da religião na política. A questão do Estado laico. A questão de que todo mundo tem direito nesse Estado. O Estado laico, ele está perdendo terreno no mundo inteiro. Está perdendo terreno. Quer dizer, essa questão do uso, muitas vezes malicioso, né, da religião para fazer embate político, isso está acontecendo, né? A separação, né? Aquela separação clássica e recomendável da teoria democrática de não usar a religião em proveito próprio, isso está se perdendo. Isso é um elemento que faz diferença. Né? Sendo que o Lula foi quem aprovou a lei da liberdade religiosa, ele que sancionou a lei. Ele está sendo muito aconselhado, né? Contratos evangélicos, até o diálogo. Não, tem que dialogar. Eu recebo aqui direto, tenho recebido aqui com aquela confusão que deu na lei do... Eu recebi direto para esclarecer. O papel da gente é esclarecer. Hã? Mas essa linha ele não passa, né? Assim, de... Porque o presidente tem uma cultura democrática. O presidente Lula é um homem religioso. Eu fui em dezenas de atos assim, patrocinados pela Marisa, envolvendo São João, Natal. Eles são assim. Uma família que isso tem... Até se confessa que é uma coisa que tem, poucas pessoas... Pois é. Mas ele não faz disso, não bota isso no palanque. Olha, eu fui, eu me convidei, eu... Essa linha... Tomei uma... Não, ele nunca passou, o Lula nunca passou essa linha. Entendeu? Porque ele acha de mau gosto e péssimo do ponto de vista político você usar isso em proveito próprio. A tua fé é uma questão de foro pessoal, né? A tua relação com a espiritualidade é uma coisa tua. A partir do momento que você põe isso num palanque, usa isso de forma oportunista, leva as pessoas a um tipo de paixão que não tem aderência à realidade, imaginar essa família religiosa, pô, essa família que governou o país, pelo amor de Deus, né? Tá muito longe de qualquer valor religioso. No entanto, eles usam, né, a torta e a direito, esse tipo de coisa. O Lula não faz isso. Não vai fazer. Quem espera que o Lula vai fazer isso, não vai fazer. O Lula é um produto da modernidade. O Lula é um produto da modernidade. E nós estamos falando de um combate a forças obscuras. Né? Obscurantistas. O Lula não vai entrar nessa. Nunca entrou. O que, não, o que exige o diálogo. Porque o Estado laico não é o Estado contra a religião. Pelo contrário. É o Estado que abre espaço para que as pessoas possam ter suas crenças, sua fé e, na esfera privada, poder exercer esse tipo de... Ativ... Já tem um crucifixo aí agora que eu reparei. Isso aqui é Brasil. O Congresso, né? Ontem outro Lira falou, não, essa vai ser agora uma briga permanente sobre quem vai mandar o orçamento e tudo, né? Não muito tempo atrás, era prerrogativa exclusiva do Executivo criar a despesa e renunciar à receita. Era prerrogativa do Executivo. O Supremo Tribunal Federal disse que não. Que o Parlamento também tem o direito de criar a despesa e de renunciar à receita. Qual que é o problema? Qual que é o desequilíbrio? O desequilíbrio é que nós temos que respeitar a lei de responsabilidade fiscal. Falta dizer, e por isso que nós fomos ao judiciário agora, que o Congresso também tem que respeitar a lei de responsabilidade fiscal. Porque se ele tem as prerrogativas do Executivo, ele tem que ter as obrigações do Executivo também. O que nós estamos pedindo nessa ação junto ao Supremo? Que se suspendam os atos que não respeitem a lei fiscal. Por que que o Executivo tem que cumprir? O Alckmin fez lá o programa
para alavancar as vendas de veículos no ano passado. Nós tivemos que limitar na lei o valor da renúncia e prever a compensação. Mas essa ação ela se refere especificamente, apesar do ser macro, mas às emendas, né? Não, mas tudo. Como é que você vai... Você tem um orçamento fechado, com a meta estabelecida, tudo bonitinho, fechou o orçamento. A partir do momento que você vai desrespeitando aquele orçamento, então vamos dar agora um benefício para prefeito, vamos dar um benefício para governador, vamos dar um benefício para entidades assistenciais, vamos dar um benefício para taxista, vamos dar um benefício... Tudo bem. O que o Supremo falou é... O Congresso pode fazer isso. Mas o que falta dizer, e por isso que nós provocamos o Supremo, é que tem que cumprir o mesmo requisito que o Executivo tem que cumprir. Porque a lei de responsabilidade final, a lei de responsabilidade fiscal só vale para o Executivo. Se só vale para o Executivo, não vai acontecer nunca. Com o poder que o Judiciário tem, com o poder que o Parlamento tem. Então, virou uma coisa estranha. Porque é um parlamentarismo, entre aspas, que se der errado, você dissolve a presidência da República e não o parlamento. No parlamentarismo, quando dá errado, você chama a nova eleição. Você dissolve o parlamento. Sim. E chama a nova eleição. Aqui, você dissolve a presidência e chama o vice. Ou espera a eleição. Não faz sentido. Do ponto de vista do check and balance, não faz sentido. Então, nós temos que equilibrar. Ninguém está querendo tirar a prerrogativa de ninguém. Mas você não pode ficar com um poder submetido a uma rigidez e os outros não. Então, qual é o equilíbrio que vai se conquistar? Nós precisamos voltar a uma regra de equilíbrio no país. E o senhor tem conversado com o Arthur Lira sobre isso? Como é que o senhor vê essa? Agora ele está... Olha, eu sinceramente, eu fala muito mal do Padilha. Eu tenho uma relação com ele muito pragmática. Eu tenho uma agenda, ele compreende que essa agenda é importante e tenta estabelecer um ambiente em que ela possa ser discutida e aprovada, com desidratado ou não, mas com avanço. Isso tem acontecido. Essa semana aconteceu com o Percy. Uma coisa que o Congresso não queria revisitar e... O presidente Arthur Lira reconheceu que havia um acordo comigo, publicamente, e fez as partes se sentarem à mesa para encontrar um caminho político, entendeu? Era o que eu queria? Não, mas era o que foi possível, diante das circunstâncias políticas. Ele não está... A conversa com o Lula foi boa, assim, ele não está mais... Eu penso que toda vez que eles conversam, o clima melhora. Todas as vezes que... Todo mundo que conversa com o Lula, o clima melhora. Tá, o Lula... bom conversador, ele é uma pessoa que conversa bem e ajuda o país quando conversa.